Ah, meu garoto! Tá aqui, ó. Primeiro azulzinho do dia ou amarelinho? Vamos ver. Deixa eu chegar perto aqui. Azulzinho, rapaz. E olha a coragem nesse peixe aqui. Você já viu um peixe de 10 centímetros batendo uma isca de 12? Para, menino. Você é muito pequeno para causar danos. Calma. Traz no barco, não, Felipe. Bota o bicho. Glauco, bota a fé, hein? Que esse aqui é o meu pequenininho, mas o seu vai sair aí, já, já. Bora bater naqueles outros, aquele outro barco lá. Vamos deixar por baixo, é ou não é? É. É? Então bora. Eles estão tendo que correr atrás de nós, né? Nós estamos com o peixe maior. Nem importa se a gente pega esses meninos aqui. Eita. Aí você vê que o tucunaré azul é um peixe muito bravo. Porque como é que pode um peixinho desse tamanho bater num popper? Isso que é quase o tamanho dele. Num frio desse, rapaz. Olha aí, ó. Olha que coisa mais linda. Bate embora, rapaz. Vamos lá, vamos atrás de mais, tentar arrancar um peixe grande aí. Pra bater duas vezes naqueles meninos lá. Vamos lá. Boa. Tranquilo, segura. Peraí que ele tá no pau. Tô vendo tá no o peixe. Pau, eu também tô vendo. Tô vendo o peixe. Não força não, tio. Não força não. Vamos ver se ele não der a corridinha, a gente desce e tira. Vem na isca aqui, ó. Não afrouxa. Afrouxa não. Não afrouxa não. Eu não tô afrouxando. Deixa só a linha só tensionada. Ó, correu de novo. Aí lá, ó. Pegou na testa dele, por isso que ele fez tanta força. Você tá brabo, dele. Por isso que ele foi ignorante de jeito. Muito bem, Benício. Rebocando ele pra cima. Nazar, hein? Boa, isso aí, aí garoto. Sabe o que bom. Faz, menino. Azulão bonito. Peraí que o Bruno vai pegar pra você aí. Bonito peixe, cara. Bonito. Tá aqui o peixe. Bonito peixe, ó. Agora, deixa eu ver se eu tô certo com o negócio aqui. Outro. Você já entendeu, né? Tira o buff. Onde ele tava, muita estrutura, cara. Se brincar, eles estão fazendo ninho ali. Vê a fêmea ou o macho? É a fêmea. Eu não consegui ver durante a briga se tinha outro perto. Segurou bonito, Bernice. Parabéns, Bernice. Aí, ó, bateu, segura ele pelo... Ô, Bio, nós vamos medir as peixes. Tá. Bonitão, hein, cara? Mostra aqui pra câmera, pro seu pai. Aí, ó. Bonitão. Dá uma sacudidinha nela assim, ó. Que ela vai levantar... Debaixo da barriga. Bem devagarzinho pra ela levantar a escama. Bota a mão aqui e faz assim, ó. Dá uma coçadinha na barriga. Vai, põe a mão aqui de baixo aqui. Aqui? Aqui, ó. Aqui de baixo. Aqui? Isso, aí você dá uma mexidinha assim, ó. Aquela roupinha. Aí, ó. Aí, gato. Bonitão. Deixa eu tirar uma foto. É, eu vou tirar. Deixa o tio Bill dar uma oxigenada nela primeiro, aí a gente pode pra poder medir, tirar foto. Brigou, tá cansada. Quando soltar ela sai bonitona. Parabéns, Benício. Obrigado. Na superfície, cara. Essa nossa equipe é forte, hein, Benício? Uhum. Você viu ela... Ela vindo riscando a água antes de bater na sua risca? Uhum. Eu vi um peixe batendo lá. Dá 40? Vou fazer a medição dele? Dá mais, eu acho. Uhum. Tá comprido, não tá? Deixa eu tirar uma foto sua, Benício. Vai. Tirar uma foto, vamos medir ela, Benício. Se compensar, a gente já... Acho que dá uns 45. Levanta ele mais um pouquinho. Aí, galera. 41, 42, acho. Segura o alicate. Aí. Deixa ela reta. Põe a mão lá no rabo dela. Daquele jeito que a gente soltou ontem. Isso. Segura. Aí sim, campeão! Ei! A equipe que vai ganhar. Vamos atrás dessa setup. É ele. Mais um amarelinho pra conta? Mais um. Aí, garoto. Vai lá, traz ali pro machado, com calma. Tranquilo.
Lembra de, enrola mais. É, não. Lembra de só, deixar só a linha. Só trabalha ele, isso. Aí, garoto! Já tá no saco. Bate aqui. Tá mandando ver, hein? Isso. Aqui, Machado. Não, mano, aqui bonito. Te ajuda. Tem um alicatezinho aqui também. Manda uma vez. Que peixe. Bonito mesmo. Ah, meu menino. Tá mandando ver, hein? É isso. É, dá uma lavadinha nele. Aí, Glauco. Tá aqui seu peixe, meu querido. Arrebentando, hein? Mostra ali pra câmera. Que a nossa equipe não falha, né? Nossa equipe não falha, não. Vamos lá. Como é que foi? Bateu firme? Bateu. É, então tá bom. Tremeu a perninha? Vai lá, vou mandar ele pra vir. Pera aí, vamos fazer o seguinte. Segura aí. Pode abrir. Pera aí. Deixa que eu te tiro. Aí. Vamos lá? Vamos soltar ele junto aqui? Então vai lá, segura aí igual tu segurou o outro. E quando você quiser, fica tranquilo. Pode soltar quando você quiser. Eita! É isso aí, pessoal. A gente começa uma geração que vai sempre soltar o peixe. Vamos lá, vamos atrás de mais. Sai do mato. Sai do mato, veaco. Vem pra cá. Boa, pazolão bonito, hein? Bonito. A cor dele tá linda, cara. Vem cá, não vai. Não entra. Vem pra cá. Tamanho não tem, não, mas é bruto, viu? Parece mulher pequena. Vem pra cá, brabo. Ó, oh, mas é bonito, viu? Automático. Resolveu o nosso problema, vamos continuar. Alicate aberto, boquinha fechada, encostou, vamos lá em cima. 55 centímetros, qual é seu número? 61. 61, qual é seu nome? Benício, de 18. Isso. De julho. De 2020. Já sei. Já sei. Avante pé. Sabe tudo esse garoto. Isso aí. O que, que a gente está competindo aqui é para ganhar de quem? Do Glauco e do Felipe. Parabéns, vamos quebrar ovo na cabeça deles hoje. Vamos devolver ela pra vida? Vamos. Vamos lá, coloca de novo o alicate na boca dela que o tio vai te ajudar. Fechou. Agora a gente vai fazer daquele jeito que a gente estava fazendo. Dá o alicate pro tio. Vem cá, encosta aqui na beiradinha. Pro seu pai poder filmar a gente. Segura no rabo dela. Deixa o tio te ajudar. Tá seguro? Quando você sentir que ela quer voltar pra vida, você deixa ela embora. Foi. Aí, coisa linda. Parabéns, meu irmãozinho. Vambora, continuar pescando, tem que sair o 60 ainda, não tem? Claro. Vamos lutar pra isso. Tirar ele da galhada ali na primeira corrida dele, foi a sorte. Bora. Ah, que equipe, hein, Glauco? Aê, garoto. Isso aqui. Acertamos. Isso aqui insistindo no ponto. Aí, galera. Pode pegar aqui. Peixinho tamanhoso pra subir, tá difícil. Mas o Machado até comentou. Vamos entrar. Essa entradinha aqui. Ficar um pouquinho mais fundo, quem sabe sai um peixe. E eu perguntei pra ele, o que, que você acha? Sará ou zigue-zague? Zigue-zague que eu confio mais aqui. Não deu outra, bateu aí. Belo azulinho, agora sim um azulinho, né? Aí, ó, peixinho já de respeito. Glauco, bora soltar comigo? Machado, só cuida a linha dele lá. Só que eu resolvo aqui. Beleza. Glauco, vem cá comigo aqui do meu lado. É, chega aqui. Vamos soltar ele junto aqui. Que é importante que você sempre esteja junto quando a gente solta um peixe. O que tem que fazer? Hã? Cheirar ele? Dá uma cheiradinha aí também. Aí sim, cheirinho do Solto Fish em Brasil, cheiro de peixe. Bora lá, eu não sei como é que eles estão no outro barco lá, mas nós estamos bem, né? A equipe tá que tá aqui. Vamos soltar? Solta ele aí. Então vai lá. Meu querido, alegria para outro pescador, aqui em Três Marias e hoje aqui com o Guia Machado. Vai lá, meu querido. Vamos lá, vamos lá.
bater esse popper aí até tirar mais uma superfície aí. Agora que nós temos que tentar o ponto ali. Valeu, galera. Show de bola. Vamos lá. Vamos correr atrás de um peixe bom até o final da tarde. Rapaz, bem listado, né? Show, cara. Deixa ele. Vai, Benício, mostra aí como é que faz. Ensina para esse povo de casa como é que faz. Prepara. Afasta mais o pulsar na sua mão. Só o pulsar. Aí. Isso, vai. Ai, tudo sozinho. Levanta a vara, deixa ele chegar pertinho de você. Puxa ele para perto. Aê, cara! Ajuda ele agora, tio Bill, que tá pesado, tio Bill. Sabe tudo essa nova geração. Muito bem, Benício. Ele não só pega o peixe, ele tira, ele arruma, ele faz tudo. Boa, Benício. Ih, garoto! É, não deu outra, hein? Eu falei que a gente ia insistir nesse peixe. No popper? Boa. No popper? Foi. É, ué. Aí, tô garoto. No popper. Aê! Mais um. Uhul. Nossa, agora. Show. Boa, Machado. Ué, e foi no popper, né? É. Na superfície é mais gostoso, né? Ui, a charutada, rapaz. Esse aqui veio esse. Pra comer, né? Você lindo, foi tirar o popezinho da gaiada. É, bichinho bravo. Isso aí, um popper bem trabalhado. É sucesso. E esse aqui não soltava, não. Agora esse você vai soltar. Isso. Quer o alicate? Quer o alicate? Vamos pegar o alicate. Pode deixar assim? Então, essa mão aqui você trava igual um alicate mesmo, beleza? Lindo peixe. Peixão aí. Ah, que peixão, hein? Vai lá. Au! Esse que é soltura bem bonita. Não deu nem tempo de cheirar esse. Beleza, hein? Eita! Vamos amarrar a corda nesse menino aqui. Deu muito espoleta, viu? Bora, bater mais um? Ó, ali tem um drop, tá vendo, ó? Aqui tá rasinho, lá tem o dropzinho. Você arremessa pra lá e vamos tentar tirar mais um. Ok. Manda lá então, vai. Pode mandar. Vai, pelo amor de Deus. Pô, Benício, ensina como é que é. É assim que pesca. Filma lá. Joga pra cima, é dublê. Aí, aqui, ó. É assim que pesca. Fala, Benício, vocês não sabem pescar pino comigo? Benício. Aí, ó. É bravo, aqui, ó. Rapaz. Segura as duas, tio. Segura as duas varas pra eu tirar a foto sua. Olha pra cá. Tira o buff. Tira o buff dele. Tira o buff dele, viu? Só tem duas mãos por enquanto. Olha pra cá. Joga o óculos dele no chão aí. Não, o óculos tá bom. O óculos tem que ficar com ele, pescador. Aí. Muito bem. Olha aí, rapaz. O Felipe fica falando que é técnico, que é técnico. Olha aqui. Olha aqui. O rapazinho que eu sou técnico dele, o que é que ele faz? É dublê, papai. Pega de dois. É por isso que eles perdem, né, Vinícius? É. Parabéns, campeão. Vai. Cara, olha que bonito. Pai, filho, Alessandro, velho, tá cuidando dos meninos aqui enquanto a gente tá gravando. Já foi, do Alessandro não aguentou segurar, Benício. Ah, perdeu também! Manda um joinha, vocês dois. Olha que lindo, bonito de vez aqui, hein? Campeão, rapaz! Esse Benício é campeão! Vai, Benício, trabalha o peixe. Peixaço, cara, peixaço. Aí sim, hein? Tira o buff, abaixa o buff.
Isso, pessoal de casa te vê. Traz aqui, velho. Rapaz, charutou, foi até o fim. Pula, bonitona. Benício, olha que legal. Ela tem dois ocelos. Deixa o tio tirar aqui, a linha passou nela aí. Vem cá. Leva lá pro tio Bill. Parabéns, campeão, mais um peixão. Oh. Aí sabe o que faz, rapaz. Seguro bonito, hein? Levanta aqui pra eu te mostrar pra você, ó, que eu te falei. Isso daqui, ó, no rabo dela, chama ocelo. Ela tem olha dois, tá vendo só, a diferença? Mas por quê? Três, esse aqui pequenininho. É algum problema genético que ela teve e criou dois. E sabe por que ela tem esse ocelo? Pra quando um predador vem atrás dela pra comer ela. Exatamente, sabe tudo, campeão. E essa tem dois, vamos medir? Então vamos lá. Ó, o Benício tá participando da Copa Penha. A gente vai parar de novo pra poder medir esse peixe aqui, colocar na régua pra ele e a gente volta pra poder mostrar a soltura. Tirar a isca, daqui a pouco a gente volta. Segura aí. Vamos lá, fazer a medição. Coloca em cima da régua, tira o alicate. Aí. Boquinha fechada, encosta lá. Quantos centímetros deu, Benício? 6. Não, olha de novo. 6,5. 47 centímetros. 46, não? Não, 47. Tira a mãozinha. Aqui, ó. 47. Qual é seu nome? Benício. A senha é... Avante Pen. Hoje é dia 18. 18. De julho. De julho de 2020. Muito bem. Deixa o tio colocar o alicate na boca dela pra gente poder soltar. Daquele mesmo jeito. Você segura no rabo e quando você quiser, você deixa ali pra vida. Vem. Segura pra você não cair na água. Direitinho aí. Se você quiser soltar, solta. Opa! Foi embora sem você querer, hein? Parabéns, campeão! Vamos ganhar esse negócio! Aí, galera, mais um peixinho, meu filho! Ei, na caída da isca, nós aqui conversando, o peixe bateu. Vamos ver, peixe bom, tá? Vamos ver se é um amarelo que o Machado falou. Deu uma azuladinha? Essa equipe tá demais, olha, peixe bom, cara. Nossa, a equipe tá boa. Olha aí. Oh, ei, meu garoto. Ele já ia arremessar, já. Ele tá doido. Nossa, botou o shed lá dentro, pessoal. Pensa num peixe que comeu feio. Fome. Bora, né? Vamos ver se tem mais um lá, vai. Trabalha direitinho. Nossa equipe tá matando a pau, hein? Olha aí que azul bonito, cara. Olha aí, ó. Peraí. Olha aí, pessoal, que azulzinho bonito aí, ó. Aqui, ó. O que achou? Peixe bonito. Peixe bonito, é? Então vamos fazer o seguinte. Vamos já aproveitar, mandar ele pra vida, já que a gente iniciou nesse ponto aqui, quem sabe tenha mais um peixinho lá. Vai lá, meu garoto. Olha o detalhe no ocelo, viu? Ah, olha só, né? E olha aqui do lado de cá, ó. Tem três ocelos ali. Muito bonito esse peixe mesmo. Vai lá, garoto. Três Marias. Bom demais. Vai. Foi embora, hein? Bora lá? Vamos pegar mais um? Então vai, confia em ti, hein? Chama! Aí. Aí. Ó, oh, amarelinho, rapaz. Bora, manda atrás aí, Glauco. Capaz de ter o... O dublê, hein? Olha aí, ó. Eita, vem, garoto. Vai aparecer, hein? É, amarelão proporcionalmente ao azul. É um peixe mais briguento. Aí, rapaz. A coloração dele tá bonita mesmo. Tá bonito, ele tá bem azulado, inclusive. Ó, e a piranha deve ter tocado meu shed, porque cortou a parte de baixo. Cortou sim, cortou o pedal. Olha aí, ó. Mais um pra nossa pescaria aqui. A equipe pega muito aqui, né? Tá com a cabeleira aí? Acontece. Vai lá, ó. Cheirinho do pai. Vai-te embora, meu filho.
Bora, vamos atrás de mais, que esse menino vai pegar um peixe de 60 ainda hoje. Bota fé, hein? Bota fé? Bota. Então bate aí. Vamos lá. Um ao vivo agora com o Benício do 4G. Opa, grande, cara. Bonito. Amarelão bonito. Olha, nossa, cara, o tamanho desse amarelo, velho. Segura, Benício, não perde ele não. Nossa, tá no firma, beicinho. Firma, segura. Vai lá, Bill. Devagarzinho. Vai lá, Bill. Devagarzinho. Tá no beicinho. Não, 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 não solta não. Esse aí tá no canivete. Vai, Benício, traz ele. Para baixo, vai. Segura, Benício. Ao vivo, senhoras e senhores. Oh! Oh! Ah, não. Tava no can... Ah. Rapaz, olha o tamanho do amarelo, cara. Olha o tamanho desse amarelo. Olha lá, Hotel Grande Lago, acabou de entrar na live com a gente, hein? Abraço, pessoal do Hotel Grande Lago, que tá apoiando a gravação dos meninos aqui, gêmeos da pesca infantil. Olha o tamanho desse amarelo, cara. Bonito. E é ao vivo, não tem corte, não. Vitor Romani, fala, Romani. Abraço, meu irmão. Peixe de 50, hein? Segura. Fecha. Solta a vara. Deixa a vara embaixo aí pra você mostrar o peixe pessoal. Levanta. Aí. Pronto, vira pra cá. Rapaz, olha o tamanho desse amarelo, cara. Meu amigo, você tá doido, é do tamanho dele, bicho. Esse tem que ir pra régua, tem que ir pra régua. Amarelo desse tamanho aí. Benício, vamos fazer o seguinte? Você vai ser o primeiro recordista brasileiro de tucunaré amarelo. Tem coragem? Tem. Vamos fazer então a aferição agora na BGFA, em tudo ao vivo. Benício vai ser o primeiro recordista brasileiro de tucunaré amarelo. Prepara aí, deixa eu pegar a régua. Tio Bill, faz o favor pra gente. Boa. Coloca ele pra respirar até eu pegar a régua aqui e deixar tudo pronto pra gente poder fazer a aferição. Daí. Vamos acompanhar tudo isso ao vivo. Ainda tem da pen. Ainda tem da pen. Calma que a gente vai medir pra pen também. Vamos lá, hein? Aferição ao vivo para a BGFA. Aqui, Bill. Apresenta a vocês, Benício, o novo recordista brasileiro de tucunaré amarelo. Será que ele é bravo? Esse aí com certeza vai ter um recorde brasileiro. Absoluto. Segura aqui, tirei pro tio a régua. Tá tremendo. Tá nervoso? Olha lá a régua, pra gente poder medir ela. Bem. Deixa o tio tirar essa vara daqui pra você ficar tranquilo. Pronto, levanta. Tira a perninha, deixa eu tirar a vara daqui. Benício, pra vocês que estão assistindo, tem filho, sobrinho e tudo mais, procure lá a régua da BGFA, categoria Mirim. Benício acabou de bater o recorde brasileiro do tucunaré amarelo. Parabéns. Levanta o peixe, vamos medir. Nossa, que lapa. Cara, olha o tamanho desse amarelo, bicho. Olha, tira o alicate. Tira o alicate. Vamos lá, deixa o tio te ajudar. Pera aí, deixa eu... Alessandro, segura aí pra gente. Alessandro, vai ajudar agora? Tá presa lá? Tá agarrada a isca? Tá. Deixa destravada então a carretilha pra não prender. Destravado. Pronto, Alessandro vai segurando aí pra gente pra mostrar ao vivo pra ajudar ele. Tira a mãozinha aqui. Boca fechada, rabo espalmado, 50 centímetros de amarelo. Perfeito? Agora a gente vai fazer o seguinte também. Estamos gravando na GoPro pra poder fazer toda a aferição correta da BGFA. A gente vai medir ele por cima, ó. Boquinha fechada lá. Rabo espalmado, 50 centímetros. Olha pra cá, Benício. Novo recordista brasileiro de tucunaré amarelo. O menino é bravo, rapaz. Você tá doido. Só pra gente ter certeza e cumprir todos os requisitos. Bill, agora me presta seu celular pra gente tirar a foto dele. Parado na régua com a boquinha fechada e a gente voltar e respirar e fazer a soltura. Obrigado, Bill. Vamos lá, foto de cima. Boquinha fechada. Certo. Obrigado, viu? Alicate de novo agora pra gente poder soltar a braba. Cadê o outro alicate? Ah, vamos fazer da pen também, né? Muito bem. Vamos lá.
Como o Benício está participando do torneio da PEN, a gente vai medir de novo agora em outra régua, na régua da PEN. Deixa o tio respirar aqui primeiro. Aí você troca de régua. Fecha aqui. Pronto. Aí. Troca de régua, pega a régua da PEN. Vou respirar agora o peixe. Cara, olha o tamanho desse amarelo, né? Você é doido, bicho. Já tinha visto um amarelo desse tamanho? Aí é campeão, meu irmão. Um rapaz desse é campeão. Que lata, hein? Gigante, cara. Que amarelo gigante. Tem 60 pessoas assistindo. Já tem 60? Ó, tá faltando entrar mais gente nessa live. Vamos lá, ajuda. Dá o coraçãozinho e o curtir na live pro pessoal conseguir ver. A gente tá acabando de assistir Benício batendo o recorde brasileiro mirim do tucunaré amarelo. Eu tenho certeza que tem um monte de marmanjinha assistindo que nunca pegou um amarelo de 50. Vamos divulgar isso pro mundo. Vamos lá, Benício. Fazer a medição agora da PEN. Segura aqui pra mim. Por favor, pronto. Soltamos. Vai lá. Boquinha fechada. Fecha a boquinha dele. Aí, perfeito. Rabo espalmado, 50 centímetros. Qual é seu número, Benício? 61. Qual é seu nome? Benício. Qual é a senha? Avante pé. Qual é, que dia é hoje? Dia 18 de julho de 2020. E você é o quê? Recordista brasileiro de tucunaré amarelo. Parabéns! Vamos lá, solta ele. Daquele mesmo jeito que o tio fez da outra vez? Uhum. Então passa pra cá. Segura no rabo dela. Quiser ir embora? Parabéns, Benício! Campeão! É, meus amigos, finalizamos a pescaria aqui no Lago de Três Marias. Estamos aqui eu e o Glauco, a equipe. E ó, o que nós temos aqui na nossa mão? Os ovinhos. Por que será que a gente pegou os ovinhos? Não sei. Eu não sei. Você pegou que peixe? Que tamanho era? 59. É, 59. E isso nos deu a vitória. Pessoal, primeiramente agradecer aqui o Guia Bill e o Guia Machado, que foram extremamente atenciosos com os meninos. Fizemos uma pescaria fantástica de 2 dias aqui no Hotel Grande Lago. E agora a gente vai ter o momento da nossa vitória, né? O momento de realizar a prenda com esses dois perdedores. Mas também competir à altura, o Russo pegou 2 peixões também. Também pegou um peixe homologado, né? De 50 centímetros, um amarelo. Então todo mundo vai sair feliz. Mas nós, claro, somos vitoriosos e estamos fazendo pagar a prenda. Bora, vamos quebrar esse ovo na cabeça deles? Vou entrar calado e sair mudo para não tirar esse momento deles. Porque é muito raro de acontecer. O nosso erro foi ter apostado no maior. Que se a gente coloca em quantidade, eu e Benício tinha passado na frente. E o que o Felipe falou, Benício, novo recordista brasileiro do tucunaré amarelo na categoria mirim. Acertou um peixaço 50 centímetros, vocês viram no programa. A gente já homologou para a BGFA. Vai chegar na casa dele lá o certificado. Parabéns, campeão. Também fomos vitoriosos, viu? Uhum. Nós ficamos pra trás. Dessa vez foi só um bambinho que eles deram. Vale a pena falar que os meninos estão evoluindo muito. Então você que é pai, tem seu filho que quer pescar, siga o exemplo desse pai, dessa família, desses meninos. Estão pescando muito bem realmente. E, como eu falei, todo mundo aprende e ensina numa pescaria, né? Vocês aprenderam bastante, também ensinaram a gente. E agora a gente vai fazer o momento não melhor. Só, último takezinho, não só de acompanhar os filhos na pescaria e tudo mais, mas parabéns, Alessandro, Michele. Pela educação dos meninos, eles no barco, cara, a gente chega a ficar sem graça dele pedir pra pegar um negócio por favor, de tio, me ajuda aqui e tal, cara, a gente fica sem graça de ver e muito feliz de saber que a próxima geração está bem preparada, eles gostam, amam a pesca esportiva, a gente deu até uns conselhos errados pra eles, falou que era pra eles investirem na pesca, depois a gente pensou direito, falou, estuda, aproveita que seu pai vai dar estuda, faz não. Mas parabéns pros dois campeões. E peixe é na água, né? É. É isso aí, pesca e solto sempre. Bora lá, vocês querem tirar o boné? Eu acho que já ficou bonito pra caramba o final, podia parar aqui. Ó, você vai quebrar no tio Rússio e eu vou quebrar no Benício. Eu tô com a esperança que pode ser que esse ovo me faça até crescer cabelo. Né? Pera aí, vamos tirar o microfone dele aqui do Benício. Segura aí, deixa eu te ajudar. Tira que mão, momento, que tira momento. Mão, tira a mão do momento. Meu parceiro, tira a mão do meu parceiro, cara. Quem ajuda ele sou eu. Segura. Rapaz, você gostou do microfone, hein? Aí, foi.
colocar aqui embaixo, quem sabe capta até o barulho da pancada. Titio Russo, se agacha aqui, tira o seu bonezinho. Vou até sentar. O pessoal não quer que exploda em mim, senhor. Um de cada vez. Vai que faz nascer cabelos aqui. Deixa o Felipe bater primeiro e você bate o chute. Opa, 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 opa. Vocês. Cara, olha só, olha, olha a alegria dele, bicho. Que quebra a mão na cabeça dessa criança. Agora é você. Eita, meleca. Ovos mexidos logo de manhã, é o que eu mais gosto. Vamos lá, Lúcio. Eu preciso aparecer. Vamos lá, Benício. Quem compete junto, perdão. Vamos. Capricha. Machado Pesca Esportiva, Bio Pesca Esportiva, todo mundo que participou. Aí, gente, oh, atrás das câmeras, o Ronaldinho tá lá também. Muito obrigado a todos vocês, até o próximo seu vídeo. E agora nós vamos ali, só deixar eles meia horinha ali. Até o próximo Hora da Pesca, fiquem todos com Deus.